O dia 7 de setembro é o dia da independência do Brasil. Boa parte dos brasileiros sabe da história de Dom Pedro I gritando independência ou morte e finalmente separando o Brasil de Portugal. Mas você sabia que existiu muito mais do que isso? Que ocorreram batalhas e até dinheiro para ocorrer de fato essa independência? Então, se liga nesse episódio. É Pilatos lá na Bíblia quem os diz. E também faleceu por ter pescoço o infeliz autor da guilhotina de Paris. Em 7 de setembro de 1822, Dom Pedro I recebe, na beira do rio Ipiranga, um mensageiro que enviava uma correspondência de Portugal, reduzindo o príncipe regente para um simples delegado das cortes de Lisboa. A correspondência indicava ainda, né, que o Brasil perderia mais prestígio em relação a Portugal, que também estavam sendo enviados 7 mil soldados portugueses para o nosso território. Nesse mesmo mensageiro tinham mais outras duas correspondências. Uma de José Bonifácio, um dos principais conselheiros de Dom Pedro, na qual ele indicava para Dom Pedro que ele teria dois caminhos: ou voltar para Portugal e ficar refém das cortes portuguesas, assim como já estava acontecendo com seu pai, Dom João VI, ou então ele declarava a independência e se tornava o imperador ou o rei do Brasil. Só que a mais importante era a terceira, a carta de Leopoldina. Ela praticamente deixava claro que estava na hora de Dom Pedro declarar a independência. Terminava com: "Senhor, o pomo já está maduro, colhe-o já." Isso basicamente significava que o Brasil já estava pronto para a independência, que era a hora de Dom Pedro fazer isso. Depois de ler todas as correspondências, Dom Pedro I finalmente declara a independência do Brasil. Embora a famosa frase "independência ou morte" não tenha sido confirmada por todos que estavam presentes naquele momento e, portanto, não sabemos ao certo se de fato ocorreu. O que é fato é que naquele dia não foi o fim, não aconteceu a independência. Foi apenas um marco para que começassem as batalhas e, inclusive, também negociações para uma independência de fato e reconhecida por todos. Afinal, poucas pessoas sabem, mas ocorreu sim uma guerra pela independência do Brasil que durou 21 meses. Não temos estatísticas certas, né, garantidas sobre quantos foram as vítimas nesse período, mas estima-se que entre 2 mil e 3 mil mortes. Isso considerando apenas a conta das principais batalhas. É um número bem inferior à Guerra da Independência dos Estados Unidos, por exemplo, foram 25 mil mortos, mas ainda assim é um número importante que precisa ser contado, principalmente pelo longo período de batalhas. A resistência portuguesa ocorreu principalmente nos dois extremos. No sul ficou em Montevidéu, que na época fazia parte do território brasileiro. E no norte e nordeste fez longas batalhas, principalmente em Pará, Maranhão, Bahia, Pernambuco, Piauí e Alagoas. A dificuldade brasileira era grande, pois existiam poucos soldados no país e boa parte deles eram nascidos em Portugal e vieram para cá com a corte, com a família real portuguesa, e portanto não eram confiáveis para esse tipo de conflito. Diante deste cenário, Dom Pedro então recorreu a mercenários que lutavam pela independência do Brasil em troca de dinheiro. Um dos casos mais famosos é de Thomas Alexandre Cochrane, que lutou aqui, trouxe seus soldados, mas saqueou boa parte das cidades para poder ficar com esse dinheiro como pagamento. Além de tudo isso, de roubar as nossas próprias cidades, os nossos cofres, ele ainda recebeu, a família dele, seus herdeiros, receberam ainda 40 mil libras depois de quase 50 anos de disputa na justiça. No entanto, não foram apenas para os mercenários que o Brasil teve que abrir o cofre. Isso porque, mesmo depois de derrotar as tropas portuguesas aqui, o Brasil ainda era isolado e só tinha o reconhecimento dos Estados Unidos. Para isso, foi então negociar com a família real em Portugal. Buscando então esse reconhecimento mundial para ter, né, melhores oportunidades de comércio, o Brasil então assinou em 28 de agosto de 1825 um tratado de paz e aliança com Portugal, em meio a um pagamento de 2 milhões de libras, para que então Portugal finalmente reconhecesse o Brasil como independente
e que iria, em consequência, fazer com que outros países da Europa também reconhecessem a independência do Brasil. Só que o país não tinha dinheiro, não tinha como fazer esse pagamento, e ele foi o quê? Foi pegar empréstimo com a Inglaterra. Foi assim que começa a nossa história, endividado. Portanto, 7 de setembro é uma data simbólica muito importante, mas de um processo que começou já com a chegada da família real, que trouxe um novo pensamento para o Brasil. E cresceu consideravelmente no dia do Fico, e só foi terminar em 28 de agosto de 1825, praticamente 3 anos depois do grito, quando enfim boa parte do mundo reconheceu a independência do Brasil. Então é isso. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, continuem assistindo e até o próximo vídeo do Outro Lado da História. Valeu!